On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Então, para mais uma modelagem, para facilitar, eu vou fazer o molde sem a base, tá? Para você que quer fazer direto com as suas medidas. Então, você vai pegar o total da circunferência do busto e vai dividir por 4. E aí, você vai esquadrar e vai colocar a altura até a sua cintura na direção do umbigo, tá? A parte mais alta, cintura alta. No meu caso aqui é 44. E aí, eu vou esquadrar aqui para poder fazer a blusa. Bem básica, tá? Só pra gente poder fazer a modificação. Vou descer aqui no decote 7 e vou entrar aqui 7 também. Uma medida padrão, tá? Você pode ser de 7, 7,5, no máximo 8, pra você conseguir fazer essas alterações. Agora eu vou fazer aqui o meu decote, uma curva. Venho aqui, faço o meu ombro, total do ombro. Vou descer aqui, ó, esquadrando a altura da minha cava, tá? Circunferência total da cava dividido por 2. Se você não sabe tirar as medidas, tem o meu curso online gratuito de costura que tá aqui no canal, tá? Tá no link aí na descrição, só você acessar a primeira aula. Aí eu tenho aqui o total da minha cava. E aqui no ombro da frente eu vou descer 4 centímetros pro ombro da frente. E aí eu faço aqui a queda do meu ombro. Aqui é a linha da cava. Venho fazendo a circunferência da cava. Esse aqui é o meu kit de curvas, tá? Kit de curvas Daisy Costa para Mundial Réguas. E se você não conhece, eu vou deixar aqui na descrição para você acessar e conhecer. E quem sabe aí adquirir esse kit maravilhoso. Vou colocar aqui na cintura o valor, né, da minha cintura. Total dividido por 4. Mais 2 centímetros de pence. Vou encontrar o meio dessa medida aqui, tenho aqui a metade, vou jogar 1 centímetro para cada lado, né, porque foi 2 centímetros de pence que eu coloquei. Vou subir aqui. Aqui bateu certinho com a minha medida de separação de busto, mas de repente se não bater a sua medida, é importante você localizar essa pence na medida da sua separação de busto, tá? Então, a distância entre uma milha e outra, você pega a metade e bota aqui, que vai ser a direção da sua pence. Essa medida da pence aqui, eu vou medir aqui a altura do meu busto, que é do ponto mais alto do ombro até o meu mamilo, que é aqui. Eu tenho 25 centímetros de altura de busto. Vou jogar essa linha aqui para poder marcar certinho aqui a altura da minha pence. Ela tem que terminar aqui. Agora sim eu posso fechar essa pence. Pronto, eu já tenho aqui a minha blusinha bem básica, tá? Não é um método industrial, mas é um método que dá super certo. E aí eu vou fazer a alteração. Para fazer o nosso modelo do vestido com o nó no meio, eu vou ligar aqui, olha, e fazer aqui, ó, do centro até o final da cava e do centro até o meio da cava. Aqui do centro frente. Gente, para esse modelo a gente nem vai precisar dessa pence, mas eu coloquei aqui porque você pode fazer essa base para outros modelos que a gente às vezes faz transferência de pence e aí você precisa da pence fundamental aqui da cintura. Agora eu vou cortar aqui sem separar o molde, tá? Só vou cortar até o finalzinho aqui. Vou cortar o restante do meu molde. Aqui a parte da frente. Aí aqui você vai abrir o quanto que você quer. Vou abrir aqui 8 centímetros. E 8 também pra cá. Pode ser bem a olho mesmo, tá? Vou colar um pedaço de papel aqui embaixo, só pra completar. Vou sair 5 centímetros dessa ponta aqui, ó. Vou aumentar. Vou aumentar aqui em 5. Aqui também. Vou deixar o meu decote aqui com 19 centímetros. Aí você bota aí o decote que você quiser, o modelo, o tipo de decote que você quiser. Vou projetar aqui pra frente.
aqui no meu ombro. Eu vou centralizar, vou marcar o meio, e aí a gente coloca aqui metade para cada lado da medida que a gente quer. Vou deixar ele com 5 centímetros, então vou colocar 2,5 para cada lado. Pronto, é só vir aqui e fazer o decote e refazer a curva da cava. Pronto, agora eu vou cortar o meu molde. Pronto, esse aqui é o meu molde da frente. A parte da frente, eu vou só copiar a base da minha saia reta, que também tem vídeo explicando como fazer essa estrutura aqui na descrição. Pronto, agora que eu fiz aqui, tô aqui com a estrutura base da saia, eu vou começar a fazer as alterações. Eu venho aqui do centro da frente também, bem aqui na altura do meu quadril, eu vou fazer uma linha e um pouquinho mais para baixo, eu faço outra. E aí eu vou abrir para poder fazer a mesma coisa que eu fiz na frente. Sem separar o molde, tá? Deixa o molde presinho. Agora aqui em outro papel, a gente vai colocar esse molde em cima para poder abrir aqui. E a gente vai fazer a mesma coisa, vai abrir a mesma quantidade que a gente abriu na parte da frente. Então eu posiciono aqui essa parte bem certinha e vou abrir aqui. Pode ser 10, tá, gente? Pode ser 7. Posicionei um pouquinho só mais para baixo, porque quando a gente vai precisar subir aqui de novo, igual na frente, mesma coisa. Eu vou subir aqui os 5 centímetros, aqui. E aqui, dando sequência nessa parte aqui da cintura. E vou ligar. Agora é só cortar. Pronto. Tem aqui então a minha saia e a blusa. Essas peças aqui, gente, eu vou cortar duas vezes. E essa daqui eu também vou cortar duas vezes. Se você quiser, pode fazer forro. E aí você vai fazer o forro sem essas alterações aqui. Tá? Com a base fechadinha. Mas eu vou fazer acabamento ou em viés, ou debrum, ou revel, não sei ainda. Mas eu vou escolher um desses três acabamentos e não vou fazer essa peça forrada. Aqui, gente, para começar a montagem dessa peça, eu vou começar pela parte da frente, que é a parte mais detalhada, né, do modelo. Então aqui eu tenho essa parte aqui maior é a minha lateral. E essa partezinha menor, mais inclinada, é o centro-frente. É que tem aqui a parte bem retinha. Vou abrir as duas partes da minha peça. Se você quiser, pode fazer forro, mas o forro ele pode ser a peça normal mesmo, sem fazer toda essa abertura, pode ser a saia sequinha. E vou fechar uma de cada vez aqui. Então veja bem, aqui é o meu centro da saia e aqui é o meu centro da blusa. Vou fechar essas duas partes aqui primeiro. Colocando direito com direito e costurando aqui. Fiz a costura aqui, vou passar também no overlock. E aí eu tenho aqui a frente costurada, centro-frente. Agora eu vou fechar a lateral também, direito com direito. Sendo que eu não vou fechar aqui tudo, eu vou deixar dois dedinhos abertos aqui, até aqui. Então aqui. Tá as duas partes fechadas na reta e no overlock, com chulhado também, olha, com todo o acabamento feito. Mas aqui eu deixei uma abertura. Então eu vou posicionar aqui. Do outro lado eu só fechei a parte do centro, a lateral ainda tá aberta. Então por essa abertura aqui, eu vou pegar essa parte de cima e vou introduzir aqui. Nessa aberturinha que eu deixei na costura. Agora sim que eu vou colocar direito com direito para poder fechar essa outra lateral aqui até onde eu conseguir. Fechei aqui então essa outra lateral que faltava e aí eu já tenho meu vestido com o efeito aqui no meio, né? Um passando por dentro do outro. Agora eu vou tombar direito com direito e vou fechar.
centro-frente, até onde eu conseguir, né? Eu não vou conseguir até o final. Mas o máximo que eu conseguir chegar aqui próximo desse nozinho. Então eu vou vir aqui. Se eu der uma puxadinha, eu consigo vir até o centro. Eu venho aqui e costuro, depois eu puxo aqui pra baixo. Procuro aqui, olha, a costurinha, eu consigo unir e dar sequência na costura na parte de baixo da saia. Fechei então aqui, olha, centro frente na saia. Fechei então aqui por etapas, primeiro na blusa, depois na saia. Abrindo, eu tenho esse resultado aqui. A parte de trás é muito simples, porque todo o foco vai ficar na frente. Então, eu tenho aqui a parte de trás separada para colocar um zíper nas costas. Então, isso aqui é muito simples. Vou costurar aqui pela cintura. Vou unir a saia com a blusa pela cintura. Aqui e aqui. Fechei pela cintura e já fiz o acabamento na bordinha de todo o centro-costas, de cima até embaixo, que é onde vai entrar o zíper. Agora eu vou posicionar direito com direito da parte da frente com a parte das costas do vestido e vou costurar nos dois ombros e fechar as duas laterais. Tenho a minha peça então toda fechada, essa aqui é a parte interna. No centro-costas eu vou colocar um zíper invisível, e aí já tem explicação aqui no canal, né, de montagem de zíper. Você pode colocar um zíper comum, um zíper invisível, vou deixar na descrição. Não vou entrar nesse detalhe porque esse detalhezinho de acabamento tem vários vídeos separados, tá? O foco mesmo foi a montagem e a modelagem desse modelo. Então eu vou colocar o zíper aqui nas bordas do decote e também das cavas. Eu vou fazer um acabamento em debrum, cortei tirinhas no fio enviesado, olha, tem um pouquinho de elasticidade. Então eu vou fazer aqui debrum. Você pode fazer viés ou você pode fazer revel. E esses três tipos de acabamentos eu ensinei em um vídeo que tá aqui na descrição. E aí você escolhe qual você quer colocar na sua peça. E aqui depois, pra finalizar, eu vou fazer uma bainha bem fininha de lenço. E aí eu vou mostrar no corpo o resultado final.